Segunda leitura. Carta de São Paulo aos Filipenses. Irmãos, na verdade, considero tudo como perda diante da vantagem suprema que consiste em conhecer a Cristo Jesus, meu Senhor. Por causa dele, eu perdi tudo. Considero tudo como lixo, para ganhar Cristo e ser encontrado unido a Ele, não com minha justiça provinda da lei, mas com a justiça por meio da fé em Cristo, a justiça que vem de Deus, na base da fé. Esta consiste em conhecer a Cristo, experimentar a força da sua ressurreição, ficar em comunhão com os seus sofrimentos, tornando-me semelhante a Ele na sua morte, para ver se alcanço a ressurreição dentre os mortos. Não que já tenha recebido tudo isso ou que já seja perfeito, mas corro para alcançá-lo, visto que já fui alcançado por Cristo Jesus. Irmãos, eu não julgo já tê-lo alcançado. Uma coisa, porém, eu faço. Esquecendo o que fica para trás, eu me lanço para o que está em frente. Corro direto para a meta, rumo ao prêmio, que do alto Deus me chama a receber em Cristo Jesus. Palavra do Senhor. Olá, meu irmão em Cristo. Pedimos sua colaboração para a produção destes vídeos de evangelização. É muito simples. Aperte o botão Valeu e faça sua doação. Obrigado. Que Deus te abençoe. Conforme já falamos no roteiro para o segundo domingo da quaresma, o capítulo 3 da Carta aos Filipenses se caracteriza pela crítica violenta contra os falsos mestres que pretendiam reintroduzir elementos do judaísmo na comunidade. O apóstolo evoca a própria experiência para confrontar aquela gente apegada a instituições antigas. Paulo foi rigoroso cumpridor das normas e se tornou ardente evangelizador. O trecho da leitura se inicia com a afirmação do autor de que considera as coisas antigas como perda diante do bem mais precioso que ele encontrou, o conhecimento de relação com Cristo. Não é desprezo pelo passado ou fingimento, como se aquele não existisse, mas enaltecimento do presente e do futuro a partir de Cristo. Se antes Paulo se apoiava na observância da lei mosaica, agora se sustenta na fé em Cristo. Continuando a narrar a própria experiência, Paulo destaca a força da ressurreição de Cristo, experimentada no seu processo pessoal. Essa força o impulsiona a seguir adiante, a fim de alcançar a ressurreição dos mortos. Ele reconhece não ter se aproximado da meta ainda. Contudo, prossegue firmemente, porque Jesus o alcançou primeiro no caminho de Damasco. Enquanto o apóstolo se empenha em prol de um objetivo, o Senhor se antecipa para guiá-lo adiante. Por fim, os versículos seguintes retomam a ideia inicial de se importar menos com o passado e avançar adiante. A metáfora da corrida e do prêmio está subjacente na mensagem de Paulo. Entretanto, ele pensa além, na realidade transcendente, na eternidade da comunhão com Deus em Cristo. A meta não é uma recompensa material ou um status social, mas um prosseguimento espiritual até o fim. Podemos encontrar diferentes paralelos entre o testemunho de Paulo acerca de si e nossa vida pessoal. No entanto, todos nos assemelhamos nessa experiência de fé pelo encontro com Cristo, pela transformação que Ele provoca em nossa vida e pelo propósito de seguir até o fim. Ninguém julgue ter alcançado a meta. Sigamos firmes para a eternidade.